Oi gente, tudo bem? Se você não me conhece, eu sou o Felipe e se você acompanha o canal, você viu que eu tô passeando em São Paulo e eu já mostrei várias coisas que eu fiz por aqui e eu resolvi fazer um vídeo extra pra vocês de comprinhas aqui em São Paulo, porque eu já comprei muita coisa aqui e eu não sei o que mais eu vou comprar e eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei até agora. Aqui é muito longe, não dá pra ver. Olha, basicamente, o que eu comprei foram coisas de comer. Porque eu fui na Liberdade, que é o bairro japonês aqui em São Paulo. E lá eu tenho muitas coisas diferentes, muitas coisas que a gente não tem normalmente em mercado, na cidade. E lá no sul, onde eu moro, nem de longe tem essas coisas. E eu adoro vir pra cá porque eu adoro comprar essas comidas diferentes. Bom, antes disso, eu vou mostrar rapidinho o que eu comprei que não é de comer, porque o foco do vídeo vai ser mais coisas de comer, porque eu acho mais legal. Eu comprei essa boneca da Pucca pra dar de presente. Ela custou bem baratinha e ela é um amor. Tinham várias. Aí eu comprei essa que é a tradicional. Eu comprei uma camiseta pra mim básica, verde, nessa cor aqui. Porque ela é lisa, ela não tem estampa, então eu não vou abrir, mas uma camiseta. E eu comprei essa camiseta branca do American Team de Nova York. Além disso, uma coisa que eu gosto muito de comprar são lápis diferentes, fora esses lápis normais que a gente usa, e eu achei esses lápis neon aqui. Eu sei que tem em vários lugares, mas esses, eles não, eles são diferentes porque eles são emborrachados e eles têm o grafite bem macio e eu gosto bastante de escrever e desenhar com eles. Então eu comprei nessas cores. Eu comprei dois laranjas porque o laranja era lindo. Cada lápis custou R$2, foi... É um preço um pouco mais caro de lápis, mas ele tem essa textura emborrachada que não escorrega na mão. O grafite é bem macio e valeu bem a pena. Eu ainda comprei flocos de arroz caramelizado, porque eu adoro isso, é a melhor coisa do mundo. Eu comprei um pacote gigante de balinhas Fini, que tava muito, muito, muito barato. E eu adoro essas balinhas de ursinho. Eu comprei esse pacote gigante da Tribala. É uma bala que ela é muito, muito gostosa. Eu comprei sabor maçã verde. E lá no sul onde eu moro não vende essa bala, não existe. Então aqui eu comprei esse pacotão. Eu comprei um pote de chá instantâneo, sabor, sei lá, frutas, não sei, porque eu adoro esse chá, como ele é feito, então, um tubo de chá. Eu comprei uma tripa de chiclete, porque na verdade é muito barata, tipo R$1, eu acho, e tem muito chiclete. Eu comprei um pacote de pipoca, que ele é uma pipoca pronta já, que vem num saquinho, então eu achei bem diferente, porque diz, ah, não contém glúten, tem fontes de fibras e é pipoca pronta, eu quero saber que gosto tem. Mas pipoca, né, gente? Eu ainda comprei dois saquinhos de Skittles, porque se for bebida e jogar nessa cama e nadar em cima deles. Eu comprei um biscoitinho da sorte, que eu não abri ainda, mas porque é tradicional, então um biscoitinho. Eu comprei esses chiclés, deixa eu mostrar aqui na câmera. Esse chiclé de melão, que era também japonês e, sei lá, parecia ser bom. E era centavos, então eu vou provar. Gente, esse chocolate, se você não conhece, compra. Quando eu fui numa lojinha, a pessoa tava distribuindo pra provar e é simplesmente sensacional. Eu não sei falar esse nome, mas é essa marca aqui, você pode ler. É um chocolate que você põe na boca e ele derrete e ele é fantástico e tive que comprar. Eu ainda comprei algumas garrafinhas de chá verde, porque eu gosto bastante, tava em promoção. E eu acho super boa essa garrafinha pra depois levar na mochila e deixar nos lugares, porque ela tem um plástico bem duro e ela é bem resistente, então as garrafinhas de chá. Eu comprei essa latinha de suco de uva com pedaços de uva dentro. É um suco delicioso, ele é muito, muito gostoso e custa, não sei, R$2 e é muito bom. Pra experimentar, eu comprei essa latinha de leite com sabor de banana. Eu adoro banana, então eu comprei pra provar. Eu não sei se é bom, depois eu digo se é ou não, mas eu achei que era bem diferente das coisas normais. Tinha um sabor de morango e baunilha, mas eu pensei, não, vamos provar de banana porque é diferente. Eu ainda comprei essas duas latinhas do Mr. Green, um é chá mate, um é chá de pêssego, porque era barato, era R$1,70 eu acho cada latinha, e é muito gostoso. Eu comprei esse pote de biscoitos, foi não sei se são 5 ou 6 reais, e vem muitos biscoitos dentro, e são biscoitos de gergelim, de outras coisas, amendoim, eu acho. Eles são muito, muito gostosos. E as últimas duas coisas que eu comprei foram as coisas que eu mais gostei. Eu comprei essa lata gigante de chá de pêssego e eu achei a lata muito linda. Eu achei as cores dela fantásticas. Eu comprei mais pela lata do que pelo sabor.
Então vocês vão ver essa lata logo logo no meu cenário quando eu voltar pra Porto Alegre. É chá de pêssego, não tem como dar errado. E a última coisa que eu comprei foi este chocolate aerado de menta. E ele é verde, gente. Eu tô amando isso. Ele é muito, muito, muito gostoso. Ele vende em barra e vende também em bolinha, daqui tipo aquelas balls, sabe? Então ela tem essa camada de chocolate por fora e ele é aerado por dentro. É tipo aquele bubbly da Nestlé, eu acho. Mas é muito gostoso, muito, muito gostoso. Então, gente, essas foram as minhas comprinhas aqui de São Paulo. Vocês podem ver que eu comprei muita, muita comida. Eu vou tentar levar tudo isso pra Porto Alegre na mala pra poder comer quando eu chegar em casa, porque eu tô indo embora de São Paulo amanhã. Então, não dá tempo de comer aqui. Mas depois eu comento pra vocês o que eu achei dessas coisas diferentes, tipo o leite de banana, o chocolate de menta, essas coisas. Se você gostou do vídeo, não se esquece de clicar em gostei aqui embaixo, se inscrever no canal se você não é inscrito ainda. Curtam também a fanpage lá do Facebook, me sigam nas redes sociais. E você pode ver as fotos da minha viagem aqui de São Paulo lá no Instagram, usando a hashtag FelipeInSP. Você procura e lá vão ter várias fotos do que eu fiz por aqui e você pode acompanhar. E a gente se vê quando eu voltar pra Porto Alegre no próximo episódio. Tchau!